Pessoal, meu dia foi muito corrido hoje, não consegui nem em casa almoçar, porque eu tive que resolver alguns problemas lá no centro, pagar contas, e então, à noite, quando eu cheguei, fui fazer caminhada, fui eu e o Vitor, a Evelyn tinha ido pra academia, não conseguiu ir comigo. Aí, cheguei em casa, ainda tava com energia boa, graças a Deus, resolvi, então, fazer aquela faxina no banheiro para ajudar a Evelyn. Com certeza ajudei bastante, né, gente? Porque fazer limpeza do banheiro é algo que a gente precisa de tempo para fazer bem feito. Então, daí eu lavei. Não filmei detalhes, gente, porque senão o vídeo ia ficar muito grande e eu não ia conseguir mostrar mais coisas para vocês. Mas então, tá aí. Só um registro de uma noite de quem trabalha fora e tem uma casa para limpar e não conta com a ajuda de alguma secretária do lar, né? Uma funcionária. Então é o pessoal aqui de casa mesmo que vai se virando como pode e tudo dá certo.
de escola de criança? Da Abigail. Da Abigail, que tamanho? 10. 10. Gelando com tactel? Como é que é tactel? Tactel. Eu nunca comprei pra ele. É? É. Ah, então é menino? Então só menino. É de tactelzinho mesmo. Deixa eu ver aqui. Não é daquele pano azul escuro, não, né? Esse é um azul, assim, mas é tipo aquele shortinho, sabe? Ah, igual short? É. Uhum. Deixa eu ver, ó. Tá, deixa eu ver. Nossa, acho que é o tamanho 10, é R$50. Deixa eu dar uma olhada. E você tem calça jeans aí também? Calça jeans? É pra... Oi, gente, tudo bem com vocês? De todo o meu coração, espero que sim, que vocês estejam bem, felizes, com a presença de Deus sempre, porque com a presença do nosso Deus, a gente tem calma para vencer as tribulações, a gente encontra nele refúgio, a gente encontra carinho, amor, a gente se sente amada. Então, com a presença do Senhor, você pode todas as coisas, viu? E eu estou aqui na loja, vocês já viram, já limpei. Gente, olha, eu vou te contar uma coisa. A gente limpa porque tem que limpar. Mas enquanto não cair uma chuvinha abençoada, que Deus, se Deus quiser, vai mandar logo, que a gente já vê que o tempo começou a mudar, a gente limpa toda hora e tá saindo a água preta de terra, sabe? E eu limpei tudo aqui já. Passei pano também ali no balcão. Já comecei... postar as fotos nos stores das redes sociais aqui da loja, né? Logo vai ser o Dia dos Pais, domingo, então a gente já tá assim trabalhando muito em postar opções de presente para os pais. Então eu já fiz isso logo de manhãzinha, porque daí as pessoas vão entrando nas redes sociais logo de manhã e vai vendo as opções, né? Eu também, aqueles que talvez até esquecem de que é o Dia dos Pais, então a gente fica postando para as pessoas irem vendo e já se planejando no o que dá para o pai. E daí, agora, atendi também, teve bastante cliente, graças a Deus, é o início do mês, então assim, tem uma movimentação maior na loja, né, porque daí as pessoas vêm comprar alguma coisa e também pagar, então assim, tem uma movimentação maior. No momento eu tô aqui sozinha, o Lucas estava comigo, daí ele foi fazer uns condicionais. A Marli, ela vem hoje na parte da tarde, ela tá limpando a casa dela. E a gente tá aqui, com a graça de Deus, né? Como que eu tava falando para vocês, o tempo assim tá mudando, tá meio nublado. A gente tá na torcida para que chova. Ontem deu um pouquinho de chuvisco. Eu nem cheguei a ver a chuva cair durante a noite, eu só vi que estava um pouquinho, assim, molhado o chão. E lá em casa a gente limpou tudo lá fora, não tem nem 4 dias, mas parece que faz um mês que ninguém passa vassoura lá de fora, por conta da ventania e poeira. Aí agora eu falei para a Evelyn para a gente deixar o lado de fora, quando chover, daí lava e para pelo menos alguns dias limpo, porque... se lavar agora, a gente só vai gastar água e tempo, né? Então, a gente tá esperando a chuvinha cair, que eu creio que vai vir logo pra gente limpar, né? Amigas, ontem eu tava escutando uma pregação, porque assim, sempre que eu tenho oportunidade, eu ligo alguma pregação, alguma coisa aqui no YouTube e vou fazendo, trabalhando aqui, organizando as roupas e ouvindo, né? E eu ouvi uma frase que... assim, mexeu bastante comigo, para me refletir. Você que vinha vindo cliente, que passando as pessoas. Que falava bem assim, gente, ó. Quando o inimigo não consegue fazer você se tornar mal, ele vai fazer de tudo para roubar o seu tempo. Por quê? Porque quando ele rouba o seu tempo, você também deixa de fazer coisas boas. Então, você não faz coisa mal, mas também não faz coisa boa. Você não lê a palavra de Deus, você não dedica o seu tempo para os seus filhos, para o seu esposo, para a sua família, para cuidar do seu lar. Então, ele foca em roubar esse tempo. Porque o tempo, gente, é muito precioso. Se a gente não tem um equilíbrio em administrar o nosso tempo, a gente perde muitas coisas que a gente nem percebe. E vai passando os dias, você não vai cuidando daquilo que é precioso para você. Você não se dá conta que você não está cuidando direitinho daquilo.
daquilo que realmente é importante, né? Eu falo assim, a gente cuidar de nós mesmos, da nossa saúde mental, da nossa saúde física, a gente não tem tempo de tantas coisas assim, sabe? Que o inimigo nos rouba esse tempo. Mas como que ele rouba esse tempo? Sei lá, gente, olha, eu vou falar por mim, que eu, né, eu tenho que falar por mim. Teve um tempo, gente, que eu tava muito envolvida no celular. Então, assim, eu já não tenho muito tempo, né? Eu trabalho de segunda a sábado. Então, assim, eu tenho 2 horas de almoço. Eu tenho que chegar em casa nesse horário de almoço e fazer uma comidinha caprichada, um almoço bem feitinho pra mim, pra minha família. Então, assim, eu tenho que chegar já lá, fazer almoço. Eu gosto muito de comer um arroz fresquinho. Então, eu sempre, assim, faço o almoço bem fresquinho. E daí, à tarde, à noite, a gente come o que sobra, né? Do almoço. Mas o almoço, assim, é sagrado. É um almoço, eu sempre tento fazer bem caprichadinho, que é aquele momento que eu vou ter com a minha família, que eu vou me alimentar com meus filhos, com meu esposo. Então, eu sempre tento, né, priorizar esse tempo. Mas teve um tempo, gente, que daí eu fazia almoço, comia e corria, ficava mexendo no celular, coisas aleatórias, né, assim, sabe, um vídeo atrás do outro. E aí que dava que eu não tinha um tempo nem para ler a Bíblia, que para mim é muito importante, um tempo para me descansar minha mente, gente, um tempo para você não fazer nada. Então, assim, você ter um tempo para fazer coisa boa não é só você ter o culpado, mas às vezes você descansar, entendeu? Você, assim, vive tão naquela correria do dia a dia que você esquece de descansar. Você não tem tempo de descansar. Então, a gente tem que refletir muito sobre isso, né? O que que a gente anda fazendo com esse tempo que é tão corrido nas nossas vidas? O que que você anda fazendo? É de se pensar, gente. Gente, do meu coração, tô feliz porque choveu. Eu ia mostrar a chuvinha caindo, mas bem na hora eu tava atendendo. Mas caiu uma chuvinha assim, bem gostosa. Já mudou totalmente o clima. E não tá mais aquele sequidão. Olha o alarme aqui. E tá esfriando, eu acho que vai fazer bastante frio. Na verdade, eu tava vendo que no clima tempo tava mostrando que vai cair bastante a temperatura. E realmente, gente, já tá ficando bem fresquinho. Mas olha que maravilha, choveu. Tô muito feliz, mas muito mesmo. Já pensando numa faxina que vai render lá em casa. Saí aqui no fundo rapidinho mostrar pra vocês uma coisa, gente, que eu comprei pra casa. É um tapete aqui da loja onde eu trabalho. Ele é bem grandão, maravilhoso, gente, olha. Eu tô sem tapete lá na sala, um estragou, não sei o que que fizeram, até hoje eu não descobri, mas ficou igual se tivesse queimado, eu não sei se o Victor que aquilo apontou lá, que ele derrubou, que caiu todo o espelho do meu tapete que eu tinha. Daí eu tava sem, deu, tava me sentindo assim, tava faltando algo lá na sala, eu não consigo ficar sem tapete. Daí eu comprei esse aqui, ó, peludinho e cinza mesclado. Aí eu comprei pela internet umas capas de almofada também. E também comprei enchimento de almofada, que as minhas tá horrível, já não dá mais. E também uma mantinha. Aí agora eu não sei se eu vou pôr tapete quando chegar tudo. Ou se eu não vou aguentar e vou querer já limpar minha casa e tacar esse tapete. Eu acho que eu provavelmente vou fazer isso. Eu vou faxinar lá com a Evelyn e já colocar esse tapete maravilhoso lá na minha sala. Dia hoje tá perfeito pra tomar café. Daqui a pouco eu já vou lá tomar café do Lucas de novo. O Lucas aqui no dia ele vai começar a cobrar café meu, porque ele faz café e eu fico toda hora tomando. Ainda mais com esse tempinho mais frio que tá ficando. E ele não escutou, gente. Acho que ele vai deixar eu tomar. Aproveitar que ele tá entertido ali e vou lá tomar café. Ele não tá entertido, não. Eu tô só disfarçando. Olha ali, cafezinho muito gostoso. Eu brinco direto que eu falo, Lívia, vai ter um cafezinho de manhã cedo bem gostoso.
A Lívia, gente, é namorada do Lucas, tá? Ó. Põe a pouquinho, porque se eu for encher aqui na xícara, não sobra nada, porque a xícara é bem grande. E eu tomo assim, gente, direto, mas é só um pinguinho. Não tomo assim uma xicrona de café, não. É uma gotinha só pra, sei lá, pra ficar tomando um golinho. Aí, ajuntando todos os golinhos que eu tomo, no máximo meio copo desse. Não é muito também não, tá? Olha eu em casa, porque assim, aí pra vocês é um piscar de olhos, parece que o dia da amiga aqui passa rapidinho. Mas não passa não, gente. Eu tô gravando pra vocês já há um tempo. as horas não passam tão rápido assim, não. É, cheguei em casa, a máquina tá funcionando, gente, porque a roupa já viu, né? Não para. E eu tô gravando assim, mostrando pra vocês um pouquinho da realidade da gente mesmo, correria. Mas uma correria boa, todo mundo com saúde. Glória a Deus, né, gente? A gente tem que agradecer muito a Deus pela nossa saúde. Por tudo, né? Choveu, gente, maravilha do Senhor. Tá bem fresquinho. O tempo tá úmido, porque tava aquele tempo seco, todo mundo coçando o nariz, espirrando, uma tosse, garganta doendo. Agora já deu uma aliviada, você respira, se você sente, sabe, assim, aquele arzinho gostoso pós-chuva. Acredito que ainda vem mais chuva por aí. Minha roupinha, já aquela que vocês me viram estendendo aí no começo do vídeo, já retirei, tá ali, ó. Ah, nem sei se deu pra ver, tá aqui na bacia já, dobradinha. Já estendi mais um pouquinho aqui. Agora eu só tô terminando de lavar uns tapetinhos de limpeza da casa, sabe? Paninho de chão, que a gente limpa as coisas, né? Daí eu já coloquei pra lavar, daí eu vou encerrar por hoje, já deu. Embora eu ainda tenha bastante roupa, só que, gente, daí não tem como eu estender lá fora por conta que tá chovendo, né? E, gente, olha, eu lavo roupa 3 vezes por semana, não gosto de ficar muitos dias sem lavar, porque acumula demais. Se fosse ver bem, eu tinha que lavar quase todo dia. Aqui a gente suja muita roupa mesmo. Eu e todos aqui de casa temos o costume, assim, lá, tomar um banhozinho, já vai, tira a roupa, põe a outra. E as crianças aqui também, ó, elas vão, ó, Vitinho joga bola, vai pra escola. Então, esse é um uniforme de futebol. Uniforme de escola, mais a roupinha que fica em casa, mais a roupinha que vai nos cultos, que a gente vai 3 vezes, 2 vezes por semana na igreja, então assim, suja. E a Evelyn, mesma coisa, vai pros cursinhos dela, vai pra academia, vai pra igreja, mais as roupinhas que usa em casa, mais pijama. Eu também, eu acho que eu sou a que menos suja a roupa, porque eu não vou na academia, mas... E o meu shorts eu consigo usar uns 2 dias. Depois eu coloco pra lavar o shorts e fazer caminhada. Mas eu sujo bastante roupa também, não fico muito pra trás, não. Meu marido também tem um uniforme da empresa que ele trabalha. Mais a roupa que ele vai na academia, mais as roupas do culto, mais a roupa que fica em casa. Juntando tudo isso, gente, dá sempre um monte de roupa pra lavar. Graças a Deus, né, que eu consegui comprar essa máquina, gente. Que a minha tinha quebrado, eu fiquei assim... assustada, em pânico, porque eu não dava conta de chegar em casa e ter que ficar lavando roupa num tanquinho, cabe pouca roupa pra estender, e eu ficava naquela vida, né, gente, de ficar tirando a roupa, põe na centrífuga. Glória a Deus que tinha máquina, não cheguei e precisa lavar na mão, porque eu sei que tem muita gente ainda que não tem a máquina, nem um tanquinho, né, que dirá uma máquina faz tudo. Então, eu só tô compartilhando aqui com vocês, né, que... graças a Deus eu tenho essa máquina, me ajuda bastante, porque senão, gente, minha vida já é corrida e sem a máquina seria mais ainda, né? A Evelyn lavou um monte de louça aqui, daí eu tenho que guardar. Eu ia fazer um bolo de banana, mas eu já tô muito cansada, porque esse dia foi bem acolchado mesmo, então também não vou fazer, eu vou dar uma pausa pra mim. Eu vou tomar um cafezinho agora, depois eu já vou tomar um banhozinho e vou me aquietar. Hoje eu não vou ficar faxinando a noite não, tá, gente? Não é toda noite que eu fico igual a louca daquele jeito, não. É quando tá acumulado mesmo, quando a Evelyn, igual essa semana, ela ficou bem corrido pra ela, ela teve que ir no campo 2 vezes durante essa semana, faz o cursinho dela de informática, mais academia, então ela ficou bem sobrecarregada, daí eu falei assim, eu tenho que ajudar ela. Então, né, toda vez que eu fico igual a louca aqui,
pra dar conta não, tá? Porque eu acho isso loucura, você trabalhar o dia inteirinho que Deus deu e dormir tarde da noite trabalhando. Então, assim, a gente tem que fazer as coisas aos poucos, né? Um dia faz uma coisa, um dia faz outra. Porque fazer tudo uma vez, um dia só, é muito cansativo. A gente fica cansada, exausta. E eu comecei a tomar minhas vitaminas e ainda não fez efeito, né, gente? Eu ainda sinto muita fraqueza, muita dor. É, tenho muita crise de fibromialgia. É que eu não gravo pra vocês, assim, toda vez que me dá crise. Porque eu acho que daí o vídeo fica muito, assim, pra baixo, né? E meu intuito aqui no canal é motivar você, dona de casa, e cuidar do lar. E ver, assim, o nosso dia a dia. Mas esse dia eu cheguei muito mal do serviço. Não consegui nem mexer minhas pernas, tanto que tava doendo. Mas não era uma dor, gente, assim, era uma dor de peso, uma dor horrível. Parecia que a minha pele tava queimando, porque eu tive uma crise muito grande de fibromialgia. Meu marido daí foi tentar me ajudar, fez umas massagens, tudo, mas não adianta, gente. As massagens é só mais pra aliviar o psicológico, de ter o companheiro da gente ali nos apoiando. Mas a dor passa quando tem de passar, alivia, né, gente? Porque quem sofre de fibromialgia tem dores direto, né? Mas quando dá as crises, é quase impossível a gente, assim, não ficar, de alguma forma, pedindo ajuda, né? Pedindo ajuda para os familiares. E muitas vezes eu fico pensando como que é a vida de quem tem fibromialgia ou uma doença crônica e não tem um apoio, né, de outras pessoas. Porque é uma doença que, ó, os olhos nu é invisível, né? Quem me vê assim, gente, pensa assim que eu tenho uma saúde de ferro. E eu sou sempre assim, sorridente, e já faz parte de mim, sabe? Eu posso ter ruim, eu posso ter passando momentos difíceis, mas assim, eu sempre sou assim, uma pessoa que gosto de brincar muito, de fazer outra pessoa sorrir. Porque quando eu tiro um sorriso de alguém, parece que de alguma forma eu também tô me alimentando de aliviar minhas tristezas, sabe? Eu também tô me sentindo melhor. A não ser quando eu tive minhas crises, né, de depressão, que daí eu falei assim, gente, eu preciso de ajuda imediatamente, porque eu não tava conseguindo sorrir nem fazer ninguém sorrir. Mas, assim, quando eu tô num estado que a mente tá tranquila, eu posso ter doente com dores, que eu gosto de sorrir, fazer outras pessoas sorrir. Eu acho que é meu jeito, minha maneira. Deus me fez assim, sabe? E não tem como a gente mudar, né? E eu sou bem aleatória, como vocês perceberam. Falo de tudo, né? Parto uma maritaca quando eu começo a falar. E eu sou assim na vida real. Quem me conhece aí sabe que eu sou assim. Desse jeitinho, gente, que eu sou aqui. Na loja, se vocês me encontrarem um dia na rua, em qualquer lugar, na igreja, não importa, gente. Eu sou assim, gosto de conversar com pessoas. Eu gosto de ver pessoas e conversar, sabe? Ouvir também. Amo ouvir as pessoas. Chega clientes lá na loja e elas começam a conversar comigo. E eu dou atenção. E elas... Tem tanta gente carente, gente, de ser ouvida, que vocês não fazem ideia. Então eu acho que de alguma forma, Deus me fez assim pra também ajudar outras vidas, né? E cada um de nós, Deus nos fez de um jeitinho, e você é especial do jeitinho que você é. Se você é mais quietinho, se você não gosta muito de conversar, compartilhar, não ser maritaca igual eu, é que Deus te fez assim, tá? Não fica aí se comparando, não se compare a ninguém, seja você mesmo, tá? Não, gente, não se compare. Você é especial do jeito que Deus te fez, do jeito que você é. Vou encerrar o vlog agora, deixando aí pra vocês o meu carinho e minha gratidão, uma imensa gratidão a todos que me acompanharam do começo, meio e fim. Em especial você que deixou aí um comentário me motivando, deixando um comentário aí o que você achou do vídeo, não importa, deixa um comentário que eu vou ficar muito grato mesmo. Você que tem compartilhado os meus vlogs, que tem sempre curtido. E se você chegou até aqui e ainda não é inscrito também, convido você a se inscrever. Que eu tô fazendo assim, gente, das tripas coração pra ter aqui com vocês. Que vocês viram que a minha vida é bem corridinha, igual muitos de vocês aí do outro lado. Então você me entende. Já pensou você na correria do seu dia a dia ter que editar vídeo e
fazer vlog é difícil, mas quando a gente ama, mesmo com as dificuldades, a gente continua, não é? Então, fiquem aí com Deus.